Falar com vocês que são seguidores do pastor Paulo Júnior. Quero deixar bem claro de antemão que eu não estou e não quero generalizar de forma alguma, ok? Mas infelizmente, grande parte dos seguidores do Paulo Júnior estão se tornando pessoas idólatras, fanáticos, fanáticas, intolerantes. Você posta um comentário, ou um artigo, ou um vídeo que leva o nome do Paulo Júnior no título, grande parte desses seguidores já chegam chutando o pau da barraca, te xingando, te acusando de incrédulo, de perseguidor, disso, daquilo. Parecem crianças mimadas. Crianças mimadas. Em algumas ocasiões, tá mais bíblico debater com seguidores do Agenor Duque do que com seguidores do Paulo Júnior. Em algumas circunstâncias, os seguidores do Agenor Duque estão tendo mais discernimento. Tá bom? Você precisa entender que o Paulo Júnior é um homem de carne e osso, ele também peca, ele também tropeça. Igual eu, igual você, né? Eu sei que dentro de um contexto geral, poderíamos pensar que nesse caso seria mais coerente eu estar falando disso com os seguidores do Valdemiro, do Macedo, do Agenor, da Apóstola Sol e outros e outras, porque em sua maioria são seguidores que ainda estão em seu tempo de ignorância, mas não. Eu tenho que falar justamente com os seguidores do Paulo Júnior. Quem diria? Quem diria? Então, filhão, calma, calma. Você viu o nome do Paulo Júnior no título? Então, leia, ouça, assista, examine, tente entender para depois comentar. Tá bom? Pergunte para o Paulo Júnior se é da vontade dele ter seguidores idólatras, fanáticos. Quer defender? Tudo bem, mas sem extremismo. Para. Para que tá feio. Com perdão da palavra, mas tá feio pra caramba. Tá? Discordâncias teológicas, argumentativas, acadêmicas, isso aí até certo ponto é normal, sempre vai existir, né? Por exemplo, eu discordo do Paulo Júnior com relação à doutrina do inferno, porque eu não creio que o ímpio vai herdar um tipo de vida eterna, né? E para o ímpio queimar eternamente, sofrer eternamente, tem que herdar um tipo de vida eterna. Eu creio que a vida eterna é apenas para os salvos. Já expliquei em outro vídeo que as nossas traduções bíblicas possuem erros que induzem a pessoa a acreditar que o ímpio vai queimar eternamente. Existem castigos diferentes para o diabo e seus anjos. E para os ímpios no lago de fogo vão sofrer a segunda morte, né? Claro que eu poderia detalhar mais, mas o foco não é esse. Discordo também, por exemplo, quando Paulo Júnior fala a respeito do divórcio e do novo casamento. Isso com relação a uma pregação dele que eu assisti recente. Nessa pregação em específico. Eu tenho que falar assim, porque grande parte desses seguidores só entendem se for dessa maneira. Então, nessa pregação em específico, ele pareceu um terrorista teológico dentro desse assunto do divórcio e do novo casamento. Pode ser que ele mude de ideia posteriormente. Depois eu quero escrever um artigo a respeito do divórcio e do novo casamento. Pode ser que eu grave um vídeo. É.
Mas o fato de eu discordar não quer dizer que ele esteja prestando um desserviço ao Evangelho. Não! Muito pelo contrário, já defendi o Paulo Júnior aqui no canal várias vezes. Não que ele precise da minha defesa, não é isso. Já indiquei ele várias vezes aqui no canal, não que ele precise das minhas indicações. Mas reflita. Você viu o nome dele no título? Tente entender, interprete, examine antes de comentar. Pelo amor de Deus, tá feio. Encerro. Esse aqui é o meu livro, Eclesia e Reforma Já. Nesse livro, eu falo a respeito de vários temas polêmicos dentro da teologia. É um livro de teologia não denominacional. Não tem influência nenhuma de denominações religiosas. Tá bom? Inclusive, muitas pessoas já deram testemunho de que aprenderam mais com esse livro do que em muitos anos de cursos teológicos caríssimos. Fico feliz. Deus seja louvado por isso. Quero deixar também aquele salve, aqueles agradecimentos de coração ao Luan Almeida, de Barreiras, na Bahia, William Cavalcante, no Tocantins, Ana Carla, Claudinei de Oliveira, Ramon Freitas e toda a família na cidade de Criciúma, Santa Catarina, Vitor Félix, Marcelo Bolívar. Muito obrigado a vocês que foram citados, a vocês que ainda não foram citados, a você que está assistindo esse vídeo. Que Deus continue te abençoando e abençoando toda a sua família. Obrigado por tudo. Até a próxima.